As duas bestas se tornam amigas. Este é o tópico da palestra de hoje à noite. E a pergunta agora é: quem são essas duas bestas? Qual o impacto que elas têm sobre nós? Nós só podemos compreender essas bestas se nós já estudamos Daniel, capítulo 7, onde os atributos dessas bestas são explicados para nós. O nosso foco não é Daniel capítulo 7 porque este é um seminário sobre o Apocalipse. Mas há um vídeo inteiro sobre este assunto. Em Daniel capítulo 7, os atributos do poder da besta são dados. Ali ele é explicado como sendo um chifre e em Daniel, o chifre é uma entidade política, um rei ou um reino. E esse poder seria diferente do primeiro. Diferente de todos os outros reinos. Agora, se você estuda Daniel capítulo 7, você perceberá que os atributos dados ali serão retomados uma vez mais em Apocalipse capítulo 13. Então, o mesmo sistema será descrito num formato diferente em Apocalipse capítulo 13. Mas o que é interessante a respeito dessa entidade política, o que a faz diferente de todas as outras, e a razão por que ela é diferente é que ela também é eclesiástica. Ou seja, é também um sistema religioso. Sim, porque a sua principal ênfase é a religião. Ela tem uma birra contra os santos do Altíssimo. E ela é blasfema em relação ao Altíssimo. Daniel capítulo 7, versículo 25 diz... E ele falará grandes palavras contra o Altíssimo e cansará os santos do Altíssimo. Percebam que ele tem uma agenda política e uma agenda religiosa e cuidará em mudar os tempos e as leis. Mudará os tempos e mudará as leis. Isso é fascinante. Se você pensa a respeito do sistema, e esse sistema só pode ser aplicado a uma instituição isto é, Roma. Nenhuma outra instituição se encaixa em todos os aspectos do chifre pequeno. Pena que eu não tenho tempo para entrar em todos os detalhes. Ele mudou os tempos e ele mudou as leis. As leis de Deus e os tempos de Deus. Vamos voltar a falar disso daqui a pouco. E eles lhe serão entregues na mão em um tempo e tempos e metade de um tempo. E nós retomamos essa profecia em Apocalipse capítulo 11. Ali está escrito que haveria um poder controlador durante esses três anos e meio proféticos, ou 1260 dias proféticos, ou 1.260 anos literais. Agora, a besta de Apocalipse capítulo 13, ela é um conglomerado de tudo aquilo que nós vimos em Daniel capítulo 7. Há inúmeros aspectos relacionados a esse animal. Ele tem a cabeça de um leão, a boca de um leão. Lembrem-se que o leão representava a Babilônia em Daniel capítulo 7, mas ele tem as patas de um urso, e o urso representava a Medopérsia, e ele tem também o corpo de um leopardo, e o leopardo representa a Grécia, ainda em Daniel capítulo 7, e então ele tem dez chifres, e as sete cabeças e os dez chifres. Representam os dez reinos que nós temos em relação aos animais ali de Daniel, capítulo 7. E também os dedos da estátua de Daniel, capítulo 2. Então, esta é uma besta conglomerada. Ela é composta, então, de várias filosofias: da Medopérsia, da Grécia, Roma e de Babilônia. E ela fala com a boca de um leão. Então ela fala a linguagem de Babilônia. E eu fiquei em pé sobre a areia do mar e vi uma besta se levantar do mar. O mar, isto é, nações, multidões, povos. Então ela sai das águas, ela sai do meio das nações. E tem sete cabeças e dez chifres. E sobre os chifres, dez coroas. E sobre as cabeças, o um nome de blasfêmia. Aí está uma ligação com Daniel capítulo 7. Esse poder blasfemo que se levanta contra o Altíssimo sai do meio das nações. E em Daniel capítulo 7, nós vemos que ele sai ali de Roma e do Império Romano, e especialmente do Império Romano Ocidental. E a sua influência se espalha em todo o mundo. E a besta que eu vi era semelhante a um leopardo. Então, ela tem a Grécia nela, ela tem a filosofia grega, se você quiser. E é claro, a igreja romana certamente tem a filosofia dos gregos nela, porque ela então depende do pensamento aristotélico e do pensamento dos filósofos, Orígenes e todos os eruditos gregos. Mesmo aqueles que se levantaram mais tarde no Império Romano, eles também estão representados. E tinha os pés de um urso. Será que Roma tem a filosofia da medopérsia? Claro que sim, o mitraísmo é a base da sua religião e ela tem inclusive a Mitra que vem dessa religião. E a boca era a boca de um leão. Será que a religião babilônica de Ísis e Osíris, de Baal e Astorete, será que estão todas presentes aí em Roma? E a resposta é sim. Vejam que o leão era um símbolo de Babilônia, mas a parte triste da história é que o dragão lhe deu o seu poder e o seu trono e grande autoridade. Apocalipse 13, 1 e 2. Esse capítulo nos conta essa triste história: que por trás desse poder está o dragão. E o dragão nada mais é do que o próprio demônio. Apocalipse 12, 9. Identifica o dragão como Satanás, mas Satanás opera através de agentes humanos. Em Apocalipse 12, o dragão, operando através de Roma pagã, tentou destruir a Jesus. Foi um oficial romano que tentou matar o menino Jesus, um governador condenou a Jesus, um carrasco crucificou a Jesus, o emblema de Roma selou a sua tumba. E um sentinela guardou a sua tumba. Então percebam aí os aspectos romanos. E lhe foi dada uma boca que falava grandes coisas e blasfêmias. Então essa entidade religiosa e política, ela blasfemaria contra Deus. E poder lhe foi concedido para continuar durante 42 meses. Esse é o período de 42 meses, 42 vezes 30 dias proféticos, chegamos a 1260 dias. E ele abriu a boca em blasfêmias contra Deus, para blasfemar o seu nome, próprio caráter de Deus, e o seu tabernáculo. Aí está a referência ao serviço do santuário. O caminho da salvação, explicado aí, ele rouba as pessoas do poder salvador de Jesus Cristo. Será que essa entidade fez isso? Sim, ela colocou os santos e Maria e todo tipo de intermediários, até mesmo a própria igreja e os seus delegados, mediarem em favor do homem e aqueles que habitam no céu. Por isso eles blasfemam contra o próprio Deus. Apocalipse 13, 5 a 6. Ele foi dado o poder para que continuasse durante 42 meses. Apocalipse 13, 5. Então, faria isso abertamente, publicamente, durante aqueles 42 meses proféticos. 42 meses, 42 vezes 30, 1.260 dias, um dia equivalendo a um ano. Eu lhes dei um dia por um ano, Ezequiel 4, 6, e isso nos leva de volta à mesma história que nós encontramos em Apocalipse capítulo 11. Vigílio subiu ao trono papal em 538 d.C., sob a proteção militar de Belisário. Isso é a história. Nós temos uma data de início, quando o papado começou a exercitar o poder que veio do decreto que Justiniano havia promulgado recebendo poder para corrigir a todos os hereges, aqueles que ousavam pensar de modo independente. Então, a supremacia legalmente reconhecida do papado começou em 538 depois de Cristo, quando entrou em efeito um decreto do imperador, pelo qual, eu já disse, ele se tornou o corretor dos hereges. Então, Roma hoje ainda alega que ela deveria ser a única a determinar o que as pessoas deveriam crer, porque o Papa diz que é infalível em que doutrinárias labanca professor de história da universidade de roma afirma que depois da sucessão dos imperadores veio a sucessão dos pontífices em roma quando constantino abandonou roma ele concedeu o seu trono ao pontífice. Isso se baseia no que eles chamam de as Cartas de Constantino. Já foi provado que elas são falsas. Não obstante, essa é a história. A transferência da residência do imperador para Constantinopla foi um triste golpe no prestígio de Roma. E naquele momento poder-se-ia prever o seu declínio rápido. Mas o desenvolvimento da Igreja e a crescente autoridade do bispo de Roma, do Papa lhe deram um novo fôlego de vida e fizeram dela de novo desta vez a capital religiosa do mundo civilizado essa é a história romana de Abbot isso é um fato, história a bíblia diz e lhe foi concedido fazer guerra contra os santos e derrotá-los e poder lhe foi concedido sobre todas as tribos e línguas e nações aqui está uma declaração profética que esse mundo controlaria que parte do mundo? todo mundo então o poder lhe foi concedido sobre os Santos durante o período de 1260 anos e esse poder conseguiu conquistar o mundo inteiro. A história de Stanley afirma o seguinte: os papas preencheram o lugar vazio dos imperadores de Roma, herdando seu poder, prestígio e títulos do paganismo. Constantino deixou tudo para o bispo de Roma. Isso não é inteiramente verdade. O papado nada mais é do que o fantasma do falecido Império Romano, que senta coroado sobre o seu túmulo. Então, nós temos um imperador. Ele tem até o título de Pontifex Maximus, que costumava pertencer ao imperador de Roma. Sou de fato o Papa se tornou imperador de Roma. Está escrito no Western Watchman que a igreja perseguiu. Sim, a igreja não nega isso, que ela promoveu perseguições, que ela usou as penas mais severas, até mesmo a pena de morte. Ela executou essas penalidades, como se tivesse sido ferida de morte. Então, há aqui uma ferida mortal. E a sua ferida mortal foi curada. E uma parte do mundo ficou maravilhada após a besta. Oh, não, não está escrito assim. Está escrito: todo mundo se maravilhou após a besta. Agora, esta declaração aqui é muito interessante. Eu vi uma de suas cabeças como se ela tivesse sido ferida de morte. Algumas traduções dizem, parecendo ter uma ferida mortal. Há uma diferença entre parecia ou como se fosse e tinha uma ferida mortal? Sim ou não? Sim, parecia ter uma ferida mortal. Mas parece que isso foi só para enganar apenas uma imitação de Jesus Cristo. Porque a palavra anticristo significa em lugar de Jesus Cristo. Então, siga uma linha de raciocínio. Esse sistema se colocou no lugar de Jesus como mediador. Agora esse sistema perdoa os pecados. Esse sistema lhe dá um novo fôlego de vida. Abre as portas para o céu ou para o inferno. E esse sistema recebe uma ferida e passa por uma ressurreição. É uma contrafação de Cristo. Parece, então, ter uma ferida mortal. Então, trata-se do período de 1260 anos de 538 a 1798. Uma das cabeças parece sofrer uma ferida mortal. Então nesse período de tempo ele parece morrer, mas ela não morre de fato. Ela simplesmente fica escondida. Mas como besta ela morre, porque ela perde o seu poder político. Então ela vai receber de volta o poder político e assim ocorre uma ressurreição, ressurreição da besta. É isso que a Bíblia está dizendo. Então em 1798, Bertier entra em Roma, ele dissolve o governo papal. Napoleão e o seu exército de maçons estabelece um governo secular. Assim diz a enciclopédia americana. Berthier entrou em Roma no dia 10 de fevereiro de 1798 e proclamou a República. Assim, cumprindo essa profecia, literalmente, a metade da Europa pensou que o veto de Napoleão seria obedecido e que o Papa e o papado estariam mortos livro Papado Moderno, do reverendo Joseph Hickaby. Citar essa autoridade é quase que citar a Bíblia. Então, exatamente 1260 anos, o assassinato de um francês em Roma em 1798 deu aos franceses uma desculpa para entrar em Roma. A história eclesiástica diz que levaram o Papa para o exílio e a besta recebeu uma ferida mortal. E eu vi uma das cabeças como se tivesse recebido uma ferida mortal, e a sua ferida mortal foi curada, e todo o mundo se maravilhou após a besta. Certamente isso não é possível, nem todo mundo vai seguir o catolicismo. Apocalipse 13, 3. Esta é a questão que a gente deve perguntar: se eles vão seguir? Aqui está um artigo da Crônica de São Francisco, dizendo que o Vaticano fez paz com a Itália. E ambos os lados assinaram com muita cordialidade e a ferida foi curada, entre os dois. Apocalipse 13, 7. E poder lhe foi dado sobre todas as tribos. E línguas e nações. Isso é assustador. Roma vai controlar o mundo inteiro. É isso que está sendo dito. Então, um poder religioso universal, controlando a consciência de todo mundo. É isso que a profecia fala. E eles adoraram o dragão. Se você seguir esse sistema, mesmo sem querer, você vai estar adorando o dragão, pois ele deu o poder à besta. Isso é um disfarce. Jesus Cristo foi substituído por esse sistema de anticristo, algo que ficou no lugar de Cristo. E adoraram a besta. Então a besta recebe adoração. E é como se houvesse aqui um sistema de pai e filho, dizendo: quem é semelhante à besta? Quem é capaz de fazer guerra contra ela? Se você se opõe, você será destruído pela guerra? Provavelmente e abriu a sua boca em blasfêmia contra Deus para blasfemar contra o seu nome e o seu tabernáculo nós já falamos sobre o tabernáculo trata-se do ministério de Cristo e aqueles que habitam no céu o próprio Deus sofre blasfêmias Jesus é removido de seus escritos e todos que habitam sobre a terra a adorarão Aqueles cujos nomes não se encontram escritos no livro da vida do Cordeiro, morto desde a fundação do mundo, Apocalipse 13, 4 a 8. Então, vocês não acham que é importante que os católicos romanos devessem saber que eles pertencem a esse sistema? E mesmo sem querer, que eles cooperam com esse sistema e, portanto, adoram o dragão, eu fiquei feliz por descobrir isso. Vocês não sabem que aqueles de quem vocês são servos, que vocês são servos daqueles a quem vocês obedecem, quer do pecado para a morte ou a obediência para a justiça? Romanos 6,16. Bem, se você obedece a esse sistema, então você faz parte dele. Pois tu disseste em teu coração: Eu subirei ao céu, eu exaltarei o meu trono acima das estrelas de Deus. Eu serei semelhante ao Altíssimo. Satanás que era adoração. Então se nós adorarmos o sistema, então nós estaremos adorando o dragão. O Papa já foi considerado o homem do ano. Eu acredito que os profetas são capazes de olhar através das correntes do tempo. O Billy Graham disse: "Ele será considerado na história o maior dos papas modernos." Fascinante. Ele, de fato, tem a vontade e a determinação de ajudar a humanidade por meio da espiritualidade. Talvez essa declaração deva ser corrigida. Deveria dizer espiritismo. Isso é maravilhoso, isso é bom. Eu sei que a dificuldade que os líderes têm com essas questões. Foi isso que disse o Dalai Lama. E essa história de blasfêmia? Em Apocalipse 13,6 diz que ele abriu a boca em blasfêmia. Daniel 7,25 diz que ele falará grandes palavras contra o Altíssimo. O que significa falar grandes palavras contra o Altíssimo? Há duas definições na Bíblia. João 10, 33: E os judeus lhe responderam, dizendo: Não te apedrejamos pelas boas obras, mas por causa da blasfêmia, porque tu, sendo homem, te fazes semelhante a Deus. Então, se você diz, Eu sou Deus, isso é uma blasfêmia, que se opõe e se exalta acima de tudo que é chamado Deus, ou que é adorado, de modo que, como Deus, se senta no templo de Deus, fazendo-se passar por Deus. Segunda Tessalonicenses 2:4, descrevendo o poder do Anticristo, dizendo que é Deus e tomando o lugar de Deus. Ele perdoará os pecados, ele fará isso e muito mais. Então, a Bíblia define blasfêmia como sendo assumir as prerrogativas ou o poder que pertence apenas a Deus. Vamos ler algumas declarações papais do Dicionário Eclesiástico de Ferraris. O Papa tem uma dignidade tão grande, ele é tão exaltado que ele não é um homem apenas. É como se fosse Deus. E o vigário de Deus. Aqui está uma declaração papal em que ele alega ser Deus, assim como o imperador romano alegava ser Deus. O Papa Leão XIII diz: Nós temos sobre a terra o lugar do Deus Altíssimo. Aqui está uma outra definição de blasfêmia. Lucas 5, 21. E os escribas e os fariseus começaram a argumentar dizendo: quem é este que fala blasfêmias? Quem é que pode perdoar os pecados se não Deus apenas? Então, se você diz que você pode perdoar pecados, isso é uma blasfêmia, pois há um Deus e um mediador entre Deus e os homens, o homem Cristo Jesus. 1 Timóteo 2,5. Aqui vem outro sistema. E o Papa diz, no livro Autoridade dos Concílios: todos os nomes que nas Escrituras são aplicados a Cristo. Em virtude dos quais se estabelece que ele é o cabeça da igreja, todos os mesmos nomes podem ser aplicados ao Papa. Então o Papa toma o lugar de Jesus Cristo e alegam que o próprio Deus é obrigado a respeitar o julgamento dos seus sacerdotes. E, ou não perdoar, ou perdoar de acordo com o fato de que eles dão ou recusam absolvição. Primeiro vem a declaração do sacerdote. E Deus, então, assina embaixo. Então parece que os sacerdotes são mais elevados do que Deus. O sacerdote decide se você vai ser perdoado ou não. E Deus não tem nenhuma escolha senão obedecer aos seus sacerdotes. Isso não é patético? Esse é o tipo mais elevado de arrogância. Aqui está outra declaração. O pobre pecador se ajoelha aos pés do confessor. Ele sabe que não está falando a um homem comum, mas a um outro Cristo. Ele escuta as palavras: Eu te absolvo dos teus pecados, e o horrendo fardo de pecados cai da sua alma para sempre. No livro, Devo ser um sacerdote, são todas declarações da própria Igreja Católica. Quem tem ouvidos, escute: Aquele que leva em cativeiro irá em cativeiro, aquele que mata com a espada deve ser morto com a espada. Aqui está a paciência e a fé dos santos, Apocalipse 13, 9 a 10. Agora, Daniel faz uma acréscimo em relação a este poder. Ele acrescenta que ele cuidaria em mudar os tempos e a lei. Nós já falamos sobre isso. O papado mudou a lei de Deus: tirou o segundo mandamento, transformou o quarto mandamento em terceiro mandamento, aplicou ao domingo em vez de ao sábado. E então dividiu o décimo mandamento em dois mandamentos, de modo que o número 10 continuasse entre os mandamentos. Então ele mudou a lei. Será que ele mudou o tempo? Será que Roma mudou o tempo? Claro que sim. Que tempos Roma mudou? Mudou quase que tudo. Qual é o calendário que nós observamos? Nós usamos o calendário gregoriano. O calendário gregoriano. Quem é Gregório? Foi um Papa. Por que, que Gregório mudou o calendário? Porque ele tinha que mudar os tempos. Percebem? Ele tinha que mudar os tempos. Hoje é um bom dia para a gente falar sobre isso, porque hoje é o dia da festa de Estar. Oh, lamento, vamos dizer isso de um modo melhor. Hoje é a Páscoa Pagã. E a festa de Estar e a Páscoa Judia são duas coisas inteiramente diferentes. Não há uma coisa como a Páscoa Pagã. A Páscoa Judia era determinada pelas fases da Lua. E os dias da Páscoa Judia eram determinados pela Lua nova. Então, quando vinha a lua nova, então os dias eram contados e a Páscoa podia acontecer em qualquer dia. Ela não tinha que acontecer numa sexta-feira ou num sábado ou num domingo. A Páscoa podia acontecer em qualquer dia a depender da fase da lua nova, mas a festa de estar ela ocorria no primeiro dia da semana. Então o papado mudou o calendário, para alinhá-lo com a festa de estar. E hoje nós temos uma alteração nas regras do Velho Testamento, onde você contava os dias. Agora se aplica a regra da festa de estar, que somente pode acontecer no domingo. Somente cai no domingo. Embora, no passado a Páscoa Judia pudesse acontecer em qualquer dia. Agora, isso equivale a dizer que eles estavam se distanciando do Cordeiro Pascual. E isso pode acontecer. E aconteceu faz alguns anos. De fato, eu não consigo me lembrar da data exata quando o Papa estava na América. Foi exatamente aí que aconteceu, por falar nisso. Aconteceu que a festa da Páscoa pagã e a festa da Páscoa judia coincidiam e ocorreriam no mesmo dia. O que eles fizeram então? Bem, quando isso ocorre, eles ficam malucos. Eles não gostam disso. Então, o Papa adiou a Páscoa pagã em uma semana. Foi isso que ele fez. Ele adiou a Páscoa em uma semana porque ele não ousava fazer com que ela coincidisse com a Páscoa judia, porque eles não queriam ter nada que ver com o Cordeiro Pascual que morreu por nós. Eles servem uma outra coisa. Isto é uma festa pagã. Então ele mudou os dias da festa. Ele mudou os tempos. Ele mudou todo o calendário para fazer com que ele se alinhasse com as festas pagãs. E ele Mudou também a lei de Deus. Então, aquele que mata com a espada deve ser morto com a espada. Aqui está a paciência e a fé dos santos. Apocalipse 13, 9 a 10. Dessa forma, em 1798, o papado recebeu uma ferida mortal. Ele recebe a ferida mortal. Ele é morto com a espada que ele tinha usado para matar. E agora o profeta olha ao redor. E nós temos a data 1798 quando esta ferida mortal aconteceu. E eu vi uma outra besta saindo da Terra. Agora, se o mar representa povos, multidões, nações, línguas, então o que que a Terra representa? Bem, um lugar onde você não tem multidões, nações e línguas. Eu vi uma outra besta. Uma outra entidade política saindo de uma área do planeta onde não havia povos e multidões e nações. Então, não pode ser a Europa, não pode ser a Ásia, não pode ser o Oriente Médio. Então, aqui temos uma nova entidade política e ela tinha dois chifres, como um cordeiro. Ela tem princípios que parecem princípios de um cordeiro. Mas ela fala como um dragão. E isso é interessante. Agora, quem é que tem esse poder? Bem, vamos então aos reformadores. Essas pessoas eram magnificentes. Eu tenho muito respeito pelos primeiros reformadores. João Wesley, em suas notas sobre Apocalipse 13, escritas em 1754, diz o seguinte da besta de dois chifres: Ela não veio ainda, mas ela não deve estar distante, pois ela deve aparecer no final dos 42 meses da primeira besta. Agora, os reformadores todos disseram claramente: Roma é o anticristo. Eles estavam observando. E agora eles dizem: Bem, esta outra besta não pode estar distante. A questão é que outro poder se levantou exatamente nesta época, numa área onde não havia grandes multidões de nações. Só há um poder que se qualifica. E esse poder é o poder dos Estados Unidos. Há muitos anos essas imagens já eram interpretadas assim. Embora os Estados Unidos fossem. Relativamente um poder insignificante, vamos dar uma olhada no aparecimento dos Estados Unidos e vamos ver se ele se encaixa. A Declaração de Independência foi assinada em 1776. A independência foi reconhecida pelas nações do mundo em 1783. Em 1787, a Constituição dos Estados Unidos foi formada. Em 1791, a Carta dos Direitos foi acrescentada. E em 1798, o mesmo ano em que Roma recebeu a ferida mortal, a França, a nação mais poderosa da Europa naquela época, reconheceu a independência dos Estados Unidos. Então, a mesma nação que fere o papado com uma ferida mortal, no mesmo ano, reconhece os Estados Unidos. Então o profeta vê que a primeira besta recebeu uma ferida mortal e depois continua olhando e vê outra besta subir, exatamente a tempo, em sentido profético. Em 1863, o ato de emancipação dos escravos. A Torre Eiffel é um símbolo da maçonaria. A Estátua da Liberdade é um símbolo da maçonaria. 1798 é uma data muito importante. Liberdade e justiça para todos. Esse é o princípio que o faz parecer um cordeiro. O dragão, um poder prévio, disse: Tirem-nos da terra e enforquem-nos. É assim que o dragão fala, e é assim que o cordeiro fala. Aqui está um princípio semelhante ao de um cordeiro. O Congresso não fará nenhuma lei com respeito ao estabelecimento da religião, ou proibindo o seu livre exercício. Jesus disse a mesma coisa. Dai a César o que é de César e a Deus o que é de Deus. Jesus não veio para forçá-lo em suas decisões. Você pode escolher aceitá-lo ou rejeitá-lo, mas nenhum teste religioso será jamais exigido como qualificação para um emprego público nos Estados Unidos. Nós consideramos que estas verdades são autoevidentes que todos os homens foram criados iguais, que lhes foi concedido pelo Criador. Certos direitos inalienáveis, e entre estes se encontram a vida, a liberdade e a busca da felicidade. Princípios semelhantes aos de um cordeiro. Mas esta Constituição terá que ser mudada se é para que haja legislação religiosa e até perseguição. A Constituição deverá ser abandonada. Nós nos movemos de uma república para uma democracia. Os Estados Unidos não eram uma democracia, eram uma república. Você podia escolher, mas há uma vasta diferença entre uma república e uma democracia. Percebam que se dez lobos e um cordeiro têm que votar a respeito do cardápio do almoço o cordeiro acabará sendo o cardápio do almoço numa democracia, porque são dez contra um. Mas uma república tem princípios inteiramente diferentes dos de uma democracia. A constituição é central numa república e você não pode simplesmente votar. Mas isso parece que mudou. A Bíblia diz em Apocalipse 13, 11: ele fala como o dragão. Agora, o dragão deu ao primeiro poder o seu trono e grande autoridade. E ele é usado para quê? Para blasfemar a Deus e para perseguir os santos. Não foi isso que ele fez? Vocês creem que o mesmo poder começará a fazer a mesma coisa? Acham que isso é possível? Apocalipse 12, 17 diz: Então o dragão se irou contra a mulher e foi fazer guerra contra o restante da sua semente, aqueles que obedecem os mandamentos de Deus e têm o testemunho de Jesus. Oh, se você se apega à palavra de Deus e àquilo que os profetas disseram, e se você obedece os, aos mandamentos de Deus em vez de aos mandamentos dos homens, será que você? Você vai ficar encrencado com o dragão? Então, ele fala como o dragão. Mas como é que o dragão fala? Vamos perguntar como Roma falava. Aqui está um texto do Papa Pio Nono, dado em 1864. O Estado não tem direito de deixar o homem livre para que ele escolha a religião que ele considera verdadeira. Muito bem, aqui está a linguagem do dragão. A igreja tem o direito de exigir que a religião católica seja a religião do Estado, com a exclusão de todas as outras. Amaldiçoados sejam aqueles que defendem a liberdade de consciência e de culto, e aqueles que afirmam que a igreja não possa utilizar da força. Essa é a linguagem do dragão. A Igreja Católica Romana deve exigir o direito de liberdade apenas para ela. tá Católica. É uma declaração católica. A Igreja Católica Romana deve dar o seu voto com o propósito de garantir o domínio católico neste país. Mundo Católico, julho de 1870. É essa é a linguagem do dragão. Mas Apocalipse 13, 12 diz: Exercita toda a autoridade da primeira besta diante dela. Então, significa que ela fará as mesmas coisas que ela fazia no velho mundo. O que ela fará então? Fará com que a terra e todos que habitem nela, todo o mundo, que adorem a primeira besta. Ahá! Agora, como é que você força alguém a adorar a primeira besta cuja ferida mortal foi curada? Como é que você força pela legislação alguém a adorar a primeira besta? A única forma de fazer isso é através de leis que governem a consciência. Não está certo? Então se a primeira besta tem regra ou regras e diz que este é o padrão que eu quero implementar, e eu digo, bem, eu não quero ter nada que ver com isso. Isso é contrário à lei de Deus. Então, esse poder vem e diz, se você não obedecer, sefini. É o que então? Então, o segundo poder está garantindo as leis do primeiro poder. E se eu então obedeço a essas leis, então o que de fato eu estou fazendo? Eu estou adorando a primeira besta, porque ela é que fez as leis. Isso não é verdade? Então eu vou estar encrencado com Deus, porque essas leis podem ser contrárias à lei de Deus. Então eu terei que fazer uma escolha. E é isso que a Bíblia diz que vai acontecer. A segunda besta fará exatamente isso. E ela faz grandes maravilhas, de modo que até fogo desce do céu sobre a terra à vista dos homens. O que é isso? Bem, pode ser fogo literal, mas eu acho que nós estamos falando de fogo espiritual aqui. E ela engana aqueles que habitam na terra. Agora, um fogo literal não é muito enganoso. É doloroso. Mas um fogo espiritual, isso poderia ser problemático. Então, esse segundo poder usará de engano para fazer isso, por causa dos sinais que lhes foram concedidos fazer diante da besta. Bem, então digamos que você veja dentro da segunda besta, os Estados Unidos, um poder que envia um espírito, um fogo, um espírito santo, mas é um falso espírito. E é um espírito enganoso e é cheio de milagres e sinais e maravilhas. Bem, então você tem um problema. Há uma palestra que eu ainda vou dar e se chama Fogo Estranho, na terça-feira à noite. O que quer que você faça, não perca essa palestra. Eu vou mostrar a vocês o fogo estranho, do tipo que você não vai querer acreditar, que lhes foram concedidos fazer diante da besta dizendo àqueles que habitam sobre a terra que eles devem fazer uma imagem à besta que tinha sido ferida pela espada e viveu como é que você faz uma imagem para algo o que é uma imagem uma imagem é algo que se parece com o original não é verdade se eu olho no espelho o que eu vejo eu vejo uma imagem alguma coisa que se parece comigo certo não sou eu é apenas uma imagem mas se parece comigo agora com que se parecia a primeira besta a primeira besta era um poder religioso usando Estado para enfatizar as suas doutrinas, não é verdade? Agora, se a segunda besta se torna um poder religioso usando o Estado para enfatizar suas doutrinas, mas essas doutrinas são doutrinas da primeira besta, de Roma, e eles estão forçando que o mundo inteiro obedeça a Roma, então eu não estaria encrencado? Claro que sim. Mas é isso mesmo que a Bíblia diz que vai acontecer. A segunda besta fará leis e as colocará em vigor, como a primeira fazia, assim criando uma imagem, algo que se parece com a primeira besta. E eles colocarão essas leis em vigor. E ela tinha poder para conceder vida à imagem da besta. Então, essa será uma entidade política muito poderosa. Para que a imagem da besta pudesse falar, de modo que aqueles que se recusassem a adorar a imagem da besta fossem mortos. Vocês acham que os Estados Unidos têm poder para dizer: se o seu pequeno país não me obedecer hoje, eu vou destruí-lo? Sim ou não? Eu acho que sim. Ele tem poder de fazer isso e ele certamente o fará e ele certamente tem feito isso ultimamente Apocalipse 13:15 Agora não é interessante conforme nós vimos ontem que mesmo na arquitetura um é a imagem do outro Isso não é fascinante Então este fascinante edifício e todas as suas leis e estatutos que são protegidos pela Constituição Aqui a primeira besta. Aqui um sacerdote indo ao Vaticano. E aqui está a guarda suíça representando o Estado protegendo a Igreja. Aqui você vê o Papa com todas as bandeiras das nações ao redor dele. Será possível que as nações fiquem ao redor dele de modo aleatório? Como será que o Papa vai mudar o mundo? A revista Squire diz que ele certamente vai mudá-lo. Este foi o Papa mais carismático de todos os tempos. E Ronald Reagan foi. O presidente que começou a fazer um pacto com ele. Ele começou a alterar a Constituição dos Estados Unidos. Harry Truman tentou fazer isso em 1951. Mas ele sofreu com isso. Ele foi atacado do púlpito do seu próprio pastor quando ele quis reconhecer o Vaticano. E ele deixou essa ideia. Mas Ronald Reagan. Sem problema, ele conseguiu fazê-lo. Mesmo o próprio pastor Batista, do presidente em Washington, denunciou a ideia do púlpito quando Truman tentou executá-la. Aqui está um sinal maçônico. Lembram-se do dedo na boca? O que isso significa? É o sinal de oros, silêncio, algo secreto. As mãos postas também significam algo. Somente o presidente Ronald Reagan e o Papa estavam presentes na Biblioteca do Vaticano naquele dia. Um de seus primeiros objetivos como presidente, falou Reagan, era reconhecer o Vaticano como Estado e fazer do Vaticano seu aliado. Isso é contrário à Constituição Americana. Ambos receberam uma mini-ferida e sobreviveram. Isso não é significativo, é apenas interessante. É como se a imagem estivesse seguindo a besta. João Paulo está triunfante. Aqui nós temos um outro sinal. Nós temos Gorbachev e o papado juntos trocando presentes. A festa já tinha acabado. O comunismo já tinha servido o seu propósito. Ele podia desaparecer e o homem estava sem país. Aqui está uma bela piada num jornal da África do Sul. O ovo é o comunismo e está escrito Mar has done Não há nada aqui. Vejam que é uma piada para fazer as pessoas crerem de um modo ou de outro. E então, finalmente, quem receberia o crédito pela queda do comunismo? Se o comunismo tinha sido inventado para subjugar a Igreja Ortodoxa e eliminar o pensamento protestante na Alemanha Oriental, e ele certamente fez isso. Uma vez que ele tinha conseguido isso, o comunismo poderia ser eliminado. E ele foi dissipado. E quem recebeu crédito por isso? O Papa recebeu crédito por isso. Como é que nós sabemos? Porque Maria, supostamente em Fátima, já tinha dito que o papa consagraria o mundo inteiro ao Imaculado Coração de Maria e que a Rússia seria convertida. Era fácil dizer isso porque os bolcheviques já tinham estado no poder em 1917, o mesmo ano em que a declaração foi feita. Eles sabiam que já estava tudo conseguido, que não seria difícil. Três segredos. O primeiro era uma visão do inferno que não faz nenhum sentido. O segundo era que a Rússia seria consagrada, que eles pegariam o poder de Jeito. E o terceiro era que um futuro Papa receberia um ataque contra a sua vida, mas sobreviveria. E isso apressaria os eventos finais. Agora, se você conhece a história de antemão simplesmente porque você a está criando, isso não é problema. Agora, será que o Papa recebeu o crédito por isso? Aqui está a visita papal aos Estados Unidos, St. Louis. Vamos perguntar então ao presidente Bill Clinton para nos dizer o que ele pensa. 2.400 fiéis aqui para lhe dar as boas-vindas. Ele está acenando as multidões. O arcebispo Regale está junto com o Papa enquanto ele aperta as mãos da primeira-dama. Nós o honramos por ajudar a levar avante uma revolução de valores em espírito na Europa Central. E na antiga União Soviética, libertando a milhões de pessoas para viverem segundo sua consciência e nos libertando do constante temor da guerra nuclear. Vossa Santidade, em nome de todos nós que estamos aqui reunidos hoje, de fato, em nome de todo o povo de nossa amada nação, nós lhe damos as boas-vindas aos Estados Unidos. Senhoras e senhoras, Sua Santidade, Papa João Paulo II, e o vice-presidente dos Estados Unidos e o arcebispo. Então, quem recebeu os créditos pela decadência da União Soviética? O Papa. Nós o honramos por libertar milhões. Este é um cumprimento interessante da profecia. Herman Melville disse: os Estados Unidos foram colonizados por pessoas de todas as nações. Todas as nações podem reclamá-lo para si. Nós não somos uma tribo estreita de homens. Não, o nosso sangue é como o dilúvio do Amazonas, composto de milhares de nobres correntes, todas despejando em um único lugar. Nós não somos uma nação, nós somos um mundo. E todo mundo se maravilhou após a besta. Lembram-se da questão com a qual começamos? Vocês acham que é possível que todo o país se sujeite ao Papa, ao Papa João Paulo, superestrela? Agora, essa igreja, a igreja romana. Alega que é a mãe de todas as igrejas. Ela se chama Ecclesia Mater, a mãe de todas as igrejas. Ainda para ser fechado, está o maior abismo de todos, entre os 350 milhões de protestantes do mundo, um número que já não é o mesmo, e cerca de 800 milhões de católicos. De fato, há hoje entre 1 a 2 bilhões de católicos. Então, não apenas na esfera política, essa igreja deve. Ganhar a soberania, mas também na esfera religiosa. E isso exigiria uma palestra inteira só para eu falar sobre isso. Mas, de maneira religiosa, todas as nações devem se juntar para se sujeitar a esse sistema. O Cruzeiro do Sul, em 1995, ele disse: por uma questão de unidade, todas as igrejas devem aceitar a autoridade papal. Bem, eu tenho notícias para vocês. Isso não inclui apenas as igrejas cristãs. Isso inclui todas as religiões do mundo todo. Está se falando de mãos através do abismo. E o papado está propondo um acordo em nome da unidade cristã. E ela realizou grandes sinais, fazendo até que fogo descesse do céu à terra à vista dos homens. Apocalipse 13, 13. Então, o segundo poder usaria agora a religião na tentativa de unir o mundo inteiro sob um único sistema. E eu pergunto, nos últimos anos, a religião se tornou um assunto importante nesse planeta, sim ou não? Aham! E que religiões estão representando a tese e a antítese? A cultura judeu-cristã está sendo contraposta à cultura islâmica. E das duas deve surgir uma síntese. Nós estamos vivendo numa época interessante. Apocalipse 13, 14. Por causa dos sinais lhe foi concedido o poder para agir em favor da primeira besta, enganando os habitantes da terra. Atos 2, 3 diz: E eles viram como que línguas de fogo que se separavam e desciam sobre eles. Essa besta vai usar um tipo de fervor religioso supostamente pelo Espírito Santo, fazendo com que o fogo desça, um suposto derramamento do Espírito Santo sobre as pessoas. Será que o fervor religioso vai causar um conflito? Vocês acham que isso é possível? Uau, eu acho que nunca foi tão possível como agora. Bem, eu acredito que a Bíblia está sendo atual. A Bíblia nos diz que os Estados Unidos da América, que se levantaram no momento oportuno, cuidarão de mudar sua fala como de cordeiro para a fala como de dragão. Eles hão de se tornar um poder perseguidor, assim como foi Roma no passado. E assim o mundo inteiro vai seguir a besta. Bem, na nossa sessão anterior, nós vimos como surgiram os Estados Unidos, nós vimos os princípios do poder papal, nós vimos que a Bíblia fez previsões acerca do segundo poder, a besta que sai da terra adotaria os mesmos princípios que a primeira besta e os aplicaria universalmente. Ele foi concedido o poder, diz Apocalipse 13, e 15. Para dar fôlego à imagem da besta, para que a imagem da besta pudesse falar. Então, esse novo poder religioso teria sua voz ouvida e faria com que muitos que não adorassem a imagem da besta fossem mortos. Você ou é a favor ou é contra. Então, o princípio básico é: entre em forma, entre em forma. Isso mesmo, entre em forma ou você morrerá. Bem, você sabe que o presidente dos Estados Unidos está fazendo muito barulho acerca disso. Ele diz: ou você está do nosso lado ou está contra nós. Não é interessante? Igreja e Estado, eles vão operar juntos. Vai haver uma imagem, uma imagem a qual se prestará culto. Será que vai haver uma mudança na Constituição? O Grande Conflito, página 445. A imagem da besta representa essa forma do protestantismo apostatado que se desenvolverá quando as igrejas protestantes. Buscarem o auxílio do poder civil para a implementação dos seus dogmas. É um engano aplicar os procedimentos democráticos americanos à fé e à verdade. Revista Time, janeiro de 1995. Bem, isso é contrário à Constituição. Eles chamaram isso de engano naquela época. Bem. Lembremos-nos: Ele fará com que grande e pequeno, rico e pobre, livre e escravo, receba uma marca na sua mão direita ou na sua fronte, e nenhum homem será capaz de comprar ou vender, exceto aquele que tiver a marca, ou o nome da besta, ou o número do seu nome. Aqui, Está tudo num pacote. Apocalipse 13, 16 a 17. Aqui estão as questões que estão sendo discutidas. Então, se você não aceita a marca da besta, da primeira besta, você precisa perguntar: o que é a marca da primeira besta? Hoje as pessoas pensam que é uma marca do computador, um chip na mão, talvez uma forma de controlar a compra e a venda. Há aparelhos que foram criados, que podem ser colocados na mão ou debaixo da pele da sua franja. Que são capazes de dizer onde você está e em que banco você está fazendo transações. Detalhes como aqueles de uma conta do cartão de crédito. Mas a minha pergunta para vocês é esta: será que o cartão de crédito consegue controlar a consciência? Sim ou não? Será que uma nota de dólar consegue controlar a consciência? Sim ou não? O que controla a consciência é uma marca, um aspecto distintivo, se você prefere. Da primeira besta que é o catolicismo? Será que um chip do computador é uma marca distintiva do catolicismo? Será que o que nós estamos lidando é com doutrinas? Certamente nós estamos lidando é com doutrinas. Será que Deus se preocupa se você pode comprar feijão? Ou será que ele se preocupa com um código de barra? Será que você vai ficar fora do céu por causa disso? Ou será que Deus se preocupa se você está obedecendo a um poder terreno contrário à sua vontade? Será que Ele se preocupa com isso? Sim, trata-se de uma questão de lealdade. Sim, talvez haja um chip. Talvez eles o coloquem sobre a sua mão, talvez sobre a sua fronte. Não importa. Isso não é a marca da besta, porque a marca da besta já foi definida como catolicismo. Será que um chip do computador mudou a lei de Deus? Sim ou não? Será que um chip de computador perseguiu Santos? Será que um chip de computador mudou os tempos? Não. Comprar e vender, você vai somente poder fazer isso se você aceitar a marca da besta. Aqui está a sabedoria. Quem tem entendimento calcule o número da besta, pois é número de homem, e o seu número é 666. É o um número de quê? De um homem, não de uma lata de feijão do Walmart. Não é uma lata de feijão, é o número de um homem. Bem, aqui está um homem. Quais são as letras inscritas na coroa do Papa e o que, é que elas significam? As letras inscritas na mitra papal são essas: Vicarius Filii Dei, que em latim significam vigário do Filho de Deus. Então, aí está: Vicarius Filii Dei. E se você fizer a conta numérica, se você contar os valores em algarismos romanos do nome, você vai chegar exatamente ao número 666. E não tem jeito de fugir disso. Durante um tempo, essa mitra desapareceu e as pessoas disseram: não havia esse título. Mas é claro que ela fazia parte dos artigos papais. Eles não podem negar que esse título existe. Um tríplice seis simboliza a união com o erro. Em grego, você tem um valor numérico. A frase reino latino, em grego, quando se conta o valor numérico de suas letras, você obtém 666. A mesma coisa acontece com a igreja italiana, Itálica Ecclesia, 666. O homem que fala latim, tem todos os seus títulos oficiais escritos em latim. Todos eles dão 666. E isso é interessante. De modo que o sistema tem o um número 666. O homem, o anticristo, vicarius fili Dei, vigário de Deus sobre a Terra, significa literalmente no lugar de Jesus Cristo. O papado diz: "Coloquem-me no lugar de Jesus Cristo. Chamem-me de anticristo." Ele não poderia ter nos feito um favor maior, porque ele mesmo se identifica. A marca da besta. O que é a marca da besta? Primeiro nós precisamos compreender a marca de Deus, o seu selo, o seu sinal. E eu vi um outro anjo subindo do oriente, tendo o selo do Deus vivo. Você se lembra que nós falamos sobre isso quando nós falamos dos capítulos anteriores do Apocalipse? Ele clamou com uma alta voz. Ele foi dado ferir a terra e o mar dizendo: Não firas a terra nem o mar, nem as árvores, até que nós tenhamos selado os servos do nosso Deus em suas Portanto, estabelecidos na verdade, eles não podem ser movidos. Um selo autentica um documento. Por isso que o presidente tem um selo. Além disso, eu lhes dei os meus sábados para que eles fossem um sinal entre mim e eles, para que eles soubessem que eu sou o Senhor que os santifica. Ezequiel 20, 12. Se é um sinal, é também uma marca. Portanto, Deus tem uma marca. Por isso o selo de Deus contém o seu nome, o seu título, o seu território. Eu, o Senhor Jeová, o seu título, Criador, o território, céu e terra, está no coração da sua lei. Lembra-te do sábado para o santificar. Seis dias trabalharás e farás toda a tua obra, mas o sétimo dia é o sábado do Senhor teu Deus. Por Em seis dias, Jeová, o Senhor, o Criador, fez os céus e a terra. Por falar nisso, removam o sábado, como nós já dissemos antes, e toda a lei perde o selo da sua autoridade. A lei poderia ser de um zé ninguém. Mas porque o sábado está aqui, toda a lei recebe a sua autoridade, nada menos, nada mais do que do Criador dos céus e da terra. Bem, e se você pegar essa lei e modificá-la? E se você colocar um selo diferente ali? O que você faz então? O que acontece então? Pois Satanás atacou o sábado, porque ele é o selo da lei de Deus. É a marca da autoridade que torna válida toda a lei. Lembram-se de Daniel 7,25? E ele cuidará em mudar os tempos e a lei. Bem, vamos perguntar ao Papa se ele fez isso. Neste livro do Papa está escrito: o Papa tem poder para mudar os tempos, para abolir as leis e para desfazer todas as coisas, até os preceitos de Cristo. Isso é muito arrogante. Ele pode fazer o que ele quiser. Não admira que ele tem o sinal de oros na sua lapela aqui. Jesus Cristo é o mesmo, ontem, hoje e para sempre, Hebreus 13, 8. Jesus não muda. Então, como é que o Papa pode ter o direito de mudar a lei de Deus? O que especificamente é a marca da besta? Qual será o melhor modo de descobrir isso? O melhor modo não é perguntar? Por que, que nós não perguntamos, então? Papa, qual é a sua marca? A marca da besta deve ser o sinal da autoridade da Igreja Romana. Não é verdade? Vamos perguntar a eles. Cardeal Gibbons. Claro que a Igreja Católica alega que a mudança foi sua ação. Mudar o sábado para o domingo. E o ato é uma marca de seu poder eclesiástico e de sua autoridade em assuntos religiosos. Aqui está, a Igreja está dizendo qual é a marca do seu poder. Há uma outra declaração interessante no registro católico de 1 de setembro de 1923. O domingo é a nossa marca de autoridade. A igreja está acima da Bíblia. E esta transferência do, da observância do sábado é prova disso. Aí está, na cara de Deus. Nós, a igreja, temos o poder de mudar a lei. Nosso selo de aprovação pode fazer isso. Nosso selo foi que mudou o dia de adoração. Por falar nisso, qual é o dia internacional de adoração hoje? O domingo. É isso mesmo. Nos países muçulmanos, o dia de adoração é a sexta. Mas em que dia as lojas fecham? No domingo, é isso mesmo. Em Israel, é o sábado. Mas em que dia os bancos fecham? No domingo. E o ministro do interior quer introduzir o domingo como segundo dia de descanso. Isso é interessante. Diz o Papa. Continuem com isso, continuem com o governo mundial. Em sua viagem à Polônia, o Papa João Paulo denunciou o materialismo excessivo e a separação entre a igreja e o Estado. E o que dizer da união entre igreja e Estado, onde a Constituição americana os separa? Eu quero ouvir algum americano se levantar e gritar: deem-nos justiça, deem-nos decência, e ao um inferno com a Constituição. Isso estava no jornal The Catholic News, em 1963. Aqui está o ministro da Justiça dos Estados Unidos dizendo. A parede de separação entre igreja e Estado é uma metáfora baseada numa história ruim. Essa é uma declaração horrível. Uau! Uma metáfora que se mostrou inútil como guia para o nosso julgamento. Ela deveria ser franca e explicitamente abandonada. Ok, os Estados Unidos estão começando a falar como dragão, certo ou errado? Sim, essa é a linguagem do dragão. Aí está: o ministro da Justiça disse essas palavras, uma metáfora baseada numa história ruim. Aqui está um artigo da revista Time, em 1995, dizendo: O muro de separação entre a igreja e o Estado, que foi erigido pelos humanistas seculares. Alô? Será que eles conseguem torcer a verdade? E outros inimigos da liberdade religiosa. Eu pensei que tivesse sido colocado ali pelos amigos da liberdade religiosa. Bem, esse muro caiu. Aqueles que se opunham às nossas opiniões agora são os novos fascistas. Agora, isso é interessante. Aqui está o bully chamando a tampa de preta. Isso não é fascinante? Agora temos um fascista chamando um fascista de fascista. Aí está o pensamento jesuíta dialético. É brilhante, é tão inteligente, porque somente um fascista pode fazer uma regra que comanda a consciência. E se você se recusa a obedecer a essa regra, porque você aceita uma outra regra, você se torna, por princípio, um fascista. Porque você está aceitando um regime totalitário, você está aceitando a Deus, mas eles estão aceitando um outro tipo de governo e esse é o do Estado. O jornal St. Louis Post-Dispatch fala: À medida que o segundo século depois da Carta dos Direitos chega ao fim, a Suprema Corte está redefinindo o que a liberdade religiosa significará no terceiro século. De modo amplo, a nova abordagem da Corte ajuda as religiões convencionais, embora fira as religiões que são pouco convencionais. É melhor você entrar no barco, senão e vai ficar pior. Eu estou trazendo notícias ruins, mas felizmente eu estou muito alegre a respeito disso. Vocês já notaram? E isso é uma coisa que as pessoas acham difícil de entender. Eu não estou alegre com isso. Eu não descobri isso. Eu não descobri. Eu sou apenas um papagaio repetindo o que outras pessoas já descobriram. Eu estou alegre é porque isso é o cumprimento da profecia. E quando a profecia é cumprida, isso nos informa quem está no controle. Quem está no controle? Deus está no controle. E quando isso se cumpre, eu sei que eu vou logo para o meu lar. E quanto mais depressa, melhor. Vão em frente, acabem logo com isso. Nós queremos ir para casa. Não queremos lágrimas, não queremos choros, não queremos crimes. Não queremos mortes ou estupros, não queremos coisas terríveis que acontecem com as crianças. Tudo isso vai passar. Não vamos precisar de chaves, não vamos precisar de nada. Vai ser ótimo. Parece claro, e isso é o ministro da Justiça falando, parece claro que por estas leis o Estado nos compele, sob a sanção da lei, a que nos abstenhamos de trabalho ou de recreação no domingo por causa da opinião da maioria quanto a esse dia. Pela lei, o Estado torna o domingo um símbolo de respeito ou aderência. Pat Robertson disse: "A próxima obrigação que um cidadão da ordem mundial de Deus deve a si mesmo é lembrar-se do dia de guarda para torná-lo santo. Esse é um mandamento que beneficia cada cidadão pessoalmente. As civilizações mais adiantadas se levantam quando as pessoas podem descansar e receber inspiração de Deus. As leis nos Estados Unidos que ordenam um dia de descanso foram anuladas como uma violação da separação entre igreja e estado." Isso é um insulto direto a Deus e a seu plano. Somente aquelas políticas que se provam claramente seculares são reconhecidas. Esqueçam daquela constituição estúpida que separa a igreja do Estado. Vamos fazer diferente. Vamos unir igreja e Estado. Vocês conseguem perceber uma imagem da besta aqui? Uau, isso é muito fascinante. Igreja e Estado trabalhando juntos, promulgando leis que vão honrar a primeira besta. Quem foi que mudou o sábado para o domingo? Foi a Igreja Católica Romana. Eles promulgaram o domingo. A quem eles estão honrando? A Roma. Eles estarão honrando a Roma. E então? O Sunday Times, 7 de maio de 1998. O Papa lança uma cruzada para salvar o domingo. Deixemos claro que não se deve trabalhar no domingo, porque no domingo se deve celebrar o dia do nosso Senhor. Ele escreveu toda uma encíclica. Vamos dar uma rápida olhada. Ele diz que é uma tradição, eles celebram a Eucaristia. Fala-se de uma encíclica chamada Herum Novarum. E se pedem leis que legislem com respeito à obrigação de guardar o domingo como dia santo? Estão pedindo legislação civil para permitir que as pessoas guardem o domingo. E os Estados Unidos deveriam dizer: a nossa Constituição proíbe isso. Nós lamentamos, senhor Papa, aqui a Igreja e o Estado ficam separados. Nós não concordamos. Mas será que eles fazem isso? Não. Aqui está uma declaração. Aqui está Bush. Logo depois que ele assumiu a presidência, ele está aqui na inauguração de um museu católico que custou milhões de dólares, e ele afirma: a melhor forma de nós honrarmos ao Papa João Paulo II, verdadeiramente um dos maiores homens, é levar os seus ensinamentos a sério. É ouvir as suas palavras e colocar as suas palavras e ensinamentos em ação, aqui na América. Aqui está a pessoa mais alta do governo dizendo: vamos dar ouvidos ao Papa. Ele está removendo ou não a separação entre a igreja e o Estado? Claro que está. Ele fala que este é um desafio que precisamos aceitar. Eu tenho um problema com você, presidente. Você está falando como dragão. Não está, gente? Claro que está. Será que ele está cumprindo a profecia? Sim. Será que eu estou zangado com ele? Não, claro que não. Ele está cumprindo a profecia. E isso significa que nós vamos voltar para casa. Ele exercita todo o poder da primeira besta. Será que ele tem o poder de dizer às nações e aos indivíduos o que devem fazer? Sim ou não? Claro que tem. E faz com que a terra e aqueles que moram nela, que adorem a primeira besta, está dizendo que é melhor que obedeçamos a este sistema, cuja ferida mortal foi curada. Esfregue uma religião na outra durante muito tempo, e uma delas vai se levantar como um grande cogumelo para defender a outra. A liberdade sem restrição de pensamento e de abertamente fazer conhecidos pensamentos não está inerente nos direitos dos cidadãos. E de jeito nenhum deve merecer o nosso apoio. Não se deve Deve dar permissão às pessoas que digam o que pensam. É isso que o Papa está dizendo. O Papa Gregório disse isso. Será que os Estados Unidos estão agora dizendo as mesmas coisas? O presidente não acabou de dizer que aqueles que dizem isso, isso e aquilo são os novos terroristas? É melhor que você não diga nada contra nós, senão. Ele disse ou não? Sim, ele disse. Ele está dizendo as mesmas coisas. Interessante. E nós já lemos esta daqui. Se nós católicos nos tornarmos a maioria numérica suficiente neste país, poremos um fim na liberdade religiosa. Bispo de St. Louis, 23 de novembro de 1851. Vão colocar rapidamente um fim na liberdade religiosa. No venerável Dia do Sol, que os magistrados e as pessoas que residem nas cidades descansem e que todas as lojas fechem. Esse foi o edito de Constantino. Os cristãos não deveriam judaizar. Essa é a parte mais fascinante. Se as nações fizerem uma lei dominical mundial e disser, aí está, todos precisam descansar no domingo, eu vou dizer, tá bom, é justo, eu não vou me opor. Eu vou ganhar mais um dia de folga. E se eles disserem que é para a gente guardar a quarta, a quinta e a sexta, eu vou dizer, oba, agora eu posso ficar a semana toda em casa. Estão entendendo? Mas há algo diferente nessa lei. A lei também diz: além de não trabalhar no domingo, o que ela está dizendo? Os cristãos não deveriam judaizar, eles não devem guardar o sábado, ficar ociosos no sábado. Então, a lei está dizendo algo mais: ela deve também me impedir de obedecer a Deus. Isso é interessante. Eles devem trabalhar nesse dia, o sábado, mas no, o dia do Senhor eles devem especialmente honrar. Agora, isso também aconteceu com o Faraó. O faraó emitiu um decreto e Moisés foi até o Faraó e ele disse: Isso não vai acontecer. E Faraó disse: Você, Moisés, você tem que obrigar o povo a descansar. E a palavra descansar que é usada ali no Velho Testamento é a palavra Shabat. Você deve obrigar o povo a descansar, Shabbat. Eu estou dizendo a seus trabalhadores, eu vou aumentar o trabalho deles. Ninguém mais vai colher a palha para eles. Eles vão trabalhar. Que tipo de lei Faraó fez? Ele fez uma lei contra o sábado. E Constantino também fez uma lei contra o sábado. Claro, ao mesmo tempo ela era favorável ao domingo. Mas isso não é a coisa mais importante para mim. A coisa mais importante aqui é que ele proibiu as pessoas de descansarem no sábado. E Faraó fez a mesma coisa. Agora, qual foi a resposta de Deus a Faraó? Quando Faraó disse: "Eu vou forçar vocês a trabalharem no dia de sábado." O que aconteceu? As pragas caíram. Caíram sobre eles e a Bíblia fala que haverá pragas no final dos tempos. Elas vão cair sobre eles, certo ou errado? Os paralelos são absolutamente fantásticos. Desde a época dos apóstolos até o Conselho de Laodiceia, cerca de 364, a observação sagrada do sábado dos judeus continuou, como pode ser provado por muitos autores, mesmo a despeito do decreto do conselho contra ela. Vejam que os primeiros cristãos ignoraram os decretos papais, que o sábado continua a ser guardado, não obstante, o decreto do conselho contra ele, também pode ser percebido pelo fato que o Papa. Gregório I escreveu contra os cidadãos romanos proibindo qualquer trabalho feito no sábado, isto é, no domingo, porque as pessoas continuavam trabalhando no domingo. Então vejam que a igreja primitiva guardava o sábado. Agora, aqui está outro decreto interessante: proclamado pela primeira besta. No Sínodo de Toulouse. Em 1163 d.C., foi emitido o seguinte decreto: os bispos e sacerdotes tomem cuidado e proíbam, sob pena de excomunhão, qualquer pessoa de presumir ou dar apoio ou auxílio aos seguidores dessa heresia, a guarda do sábado. Este foi o decreto contra os valdenses. Eles escolheram guardar o sábado bíblico. Então o Papa disse: hereges. Isso não deve acontecer. Onde quer que esses sejam descobertos, não se deve ter com eles nenhum negócio de compra ou venda. Então a primeira besta proclamou um decreto que aqueles que guardassem o sábado receberiam um boicote econômico. Não deveriam comprar ou vender, de modo que privados do auxílio normal da vida, eles fossem compelidos a se arrepender dos seus maus caminhos. Quem ousar desrespeitar essa ordem, seja excomungado, que seja considerado um parceiro deles na mesma culpa. A todos que encontrarem, que sejam aprisionados pelos príncipes católicos e sejam punidos com a perda de todas as suas posses. Este foi um decreto católico romano. Você não pode comprar ou vender se você continuar a guardar o sábado e nós vamos tirar tudo o que você tem de você. Mas será que os valdenses deram ouvidos? Não. E então, qual foi a próxima coisa a acontecer? O rei Hildo Alfonso de Aragão baniu todos os valdenses em 1194. Essa foi a consequência. Enviaram os militares e os militares os dizimaram. Mataram a todos. Então, houve uma lei dominical, houve uma lei contra o sábado incluída nela, não foi permitido que comprassem ou vendessem, e então um decreto de morte. Foi isso que a primeira besta fez. Será que a segunda besta vai se tornar parecida com a primeira? Acham que é possível? Será que a imagem vai fazer a mesma coisa? Parece que sim, porque o autor Harold Linsell, editor da revista Cristianismo Hoje, ele diz que todo o comércio, incluindo os postos de gasolina, deveriam fechar aos domingos. Por força de uma legislação, por intermédio de oficiais que foram devidamente eleitos pelo povo. Estão pedindo a mesma coisa. A Bíblia prevê. Uma confederação de todas as religiões no futuro. Sim, nos Estados Unidos, tentando unir a igreja e o Estado. E as pessoas vão ser pegas num fervor religioso, por um suposto derramamento do espírito, com sinais e maravilhas. E isso vai convencê-los de que Deus está com esse movimento. Está fazendo sentido? É assustador. Eu acho que é assustador. Então, uma crise vindoura é parecida com a dos dias de Daniel. O rei de Babilônia, um líder mundial poderoso, estabeleceu uma imagem de contrafação e obrigou que ela fosse adorada em contrariedade aos mandamentos de Deus. Mas aqueles que eram dignos, eles se recusaram a se prostrar diante da imagem. E, como consequência, houve problemas sérios. Daniel 3,15 diz exatamente como esta cerimônia religiosa foi realizada. Agora, quando vocês ouvirem o som de todos os tipos de música, se vocês estiverem dispostos a se ajoelhar e adorar a imagem que eu fiz, muito bom. Mas se vocês não a adorarem, serão jogados imediatamente na fornalha ardente. Será que a música pode ser importante para poder produzir um fervor religioso? Notaram no versículo todos os tipos de instrumentos de música. O que, que isso incluiria? Isso incluiria a música popular, isso incluiria, para aqueles que amam isso, a música da ópera, isto incluiria um rock pesado, isso incluiria o heavy metal, isso incluiria todos os tipos de música, não acham? Desde que o povo esteja sujeito ao fervor religioso. Quem se importa? A música vai desempenhar um papel muito importante. Vocês sabiam que a Bíblia repete esta passagem três vezes? Como se Deus realmente estivesse nos tentando dizer algo. Vamos ver o que aconteceu quando o Papa fez uma visita a St. Louis. E os jovens encheram toda a Câmara. E então, dois monges, esses aqui se parecem com monges franciscanos, vejam a roupa. Eles disseram: finalmente temos unidade. Unidade. Paz. Paz na Terra. E o que é que a Bíblia diz quando as pessoas começarem a dizer paz? Então nós temos um problema. E quando o papa entra esses jovens ficam histéricos. E todo tipo de música é usado para satisfazer a fome de sua alma. Desde a linda música do coral, aliás, um coral ecumênico, todas as religiões cantando juntas, até a música popular, com os braços levantados, as freiras estavam balançando os braços, e houve também rock pesado de um tal de DC Talk e outras bandas assim. Quando o Papa entra, então há muitas danças no Senhor e todos os aspectos semelhantes. E um dos sacerdotes católicos está falando para o DJ ali. E ele diz. O repórter então faz uma pergunta para o sacerdote católico: Você acha que tem alguma religião nessa música alta? E o sacerdote responde: Claro que há. Porque Deus está em toda boa música. A boa música da reforma. E essa música, bem, os jovens a compreendem. E isso basta. Mas vamos observar e ver o que acontece. Ah, foi ótimo, nós tivemos uma sensação ótima de paz. Paz, amor e unidade. Unidade. Todas as nações virão e adorarão diante de Ti, Senhor. E todas as nações se prostram. A próxima nação. Next nation. Bem, neste pequeno clipe eu só mostrei para vocês as nações se prostrando. Se eu fosse mostrar tudo, nós ficaríamos aqui o dia inteiro. Representativamente, todas as nações do mundo vieram e se prostraram diante do Papa. A música e as outras questões que eu mencionei prepararam o um palco para os jovens e para os velhos. Eu vou mostrar o resto do clipe numa outra palestra, mas nós vamos continuar nesse caminho interessante. Então, o mundo está preparado para aceitar essa autoridade. Mas a Bíblia diz em Romanos 6,16: Não sabeis que a quem obedeceis, vós vos tornais seus servos, quer do pecado para a morte, quer da obediência para a justiça. Então, se vocês obedecerem a este sistema, e o papado já solicitou essas leis, ele já solicitou o presidente americano já disse que vai obedecer as orientações do Papa porque as igrejas elas estão clamando por uma legislação dessa natureza no entanto Jesus diz vinde e me segui agora nós vimos a base de Apocalipse capítulo 13 Apocalipse capítulo 13 descreve os dois poderes políticos que em essência controlam o mundo no final dos tempos, um representando o catolicismo da Idade Média e o outro representando o protestantismo atual, fazendo exatamente o que ordena a primeira besta. Será que o protestantismo mudou completamente? Ou será que o protestantismo foi infiltrado? Essa é uma boa pergunta. Eu ainda vou lhes dar uma palestra que vai mostrar para vocês se de fato o protestantismo foi infiltrado. Vamos ver se os grandes pregadores protestantes são de fato o que eles dizem que são. Nós também vamos olhar esse fogo, esse derramamento do Espírito de Deus, entre aspas, que está invadindo os Estados Unidos e o mundo. Não apenas os Estados Unidos, mas o mundo inteiro, através da mídia. Será que isso está certo ou será que não está certo? Quais devem ser os nossos critérios? A palavra de Deus é tudo o que temos. Vocês verão nas próximas palestras. Uma se chama que todos sejam um. Outra sobre o fogo estranho. Não percam essas palestras. Elas vão ser bastante reveladoras. E nós vamos pintar um quadro. E nós veremos. Que Deus fez uma previsão de 100% do que vai acontecer neste planeta. E é por isso que eu levanto a minha cabeça de satisfação, porque Deus está no controle. Jesus vai ser o derradeiro vencedor. Obrigado.